coração. E eu tô sentindo que alguém vai cortar o cordão. Ai, ai de mim, que a vida não fosse assim. É um trampolim e eu a um passo de estar numa fia. Caí da cama e acordei com a cara no chão. Que horror, se acalmar, faz bem. Momentos chatos todo mundo tem. Mesmo pra alguém de origem especial, sentir-se mal é bem normal. É bem normal. Espada de Damocles tem algo, tem direção. É bem normal. E eu tô sentindo que alguém vai cortar o cordão. Se assim.